E aí, moçada, bom dia, bom dia. Graças a Deus, iniciando mais um dia. Estamos aí firme e forte, pronto para finalizar o brancão aí já. Você tá doido, hein? Grade já tá aqui na mesa de operações. O compressorzão tá fazendo ar. Enquanto isso, eu vou montar esses acabamentos daqui, ó. Eu montei aquele dia. Vamos montar aqui hoje. Deixar ele bem ajeitadinho. Depois eu vou dar uma polida nele. Vou ver se eu tiro esse negócio aqui pra colar também, ó. Que tá quebrado aqui, ó. Tirar ele, meter uma fibra, colar ele e colocar de novo. E esse para-barro eu vou tirar daqui, vou fazer um suporte aqui no estribo para ele ficar encostadinho aqui no paralama, mas parafusado no estribo, porque aqui ele força muito o paralama e ele é um trem de plástico. Eu vou colocar uma borracha também, porque esse aqui tem uma que está afastando de ré, ele pega aqui, ele força muito aqui, ó. Ele força muito o paralama aqui. Tá doido. O dia hoje vai ser mais de boa, moçada. Hoje vai ser mais tranquilo. Na verdade aqui é só cobrir aqui essas borrachas. Dá mais trabalho pra empapelar ela, mas isso é rapidão pra poder lixar ela e pintar. Daqui a pouquinho nós já dá um pega nela aí já. Tudo bem empapeladinho. O emblema aqui, ó. Eu não tirei a grade porque, moçada, aqui pra tirar, ó, ele tem essas cabeças de plástico aqui, ó, derretida. Então, se eu arrancar isso aí tudinho pra poder pintar, depois na hora de colocar ia dar trabalho, ó. Bem que aqui, ó, como é que já tá, ó. Ah, tá dando folga. Eu vou ter que ver um jeito de eu colar essa grade depois que eu acabar de pintar ela. Ver um jeito de eu colar aqui, ó. Tá quebrando também, ó. Vou estudar uma maneira de reforçar ela aqui, ó, onde já tá soltando. Vou ver o que que eu vou fazer aqui ainda, moçada. Vou estudar um jeito aqui depois. Dar uma reforçada nela pra ela parar de bater, ó. Ela bate demais essa grade. Vamos meter tinta aí agora. Vou colocar ela aqui em cima aqui pra ficar melhor.
A grade já pintadinha, envernizada, tá suja, poeira demais. Já comecei a tirar as fitas. Ficou bom. Ficou bacana de bom, hein? Aqui um embleminha que eu empapelei, ficou bem empapeladinho. Só o ouro, galera. Vou começar a tirar as fitas aqui agora. Gastei mais de hora só pra empapelar. Agora é rapidão, tá? Desbuiar tudo aí. Você tá doido? Rapaz, vamos ver se deu certo aqui, né? Se não pintou além do que devia. Aqui foi onde eu papelei bem os cantinhos. Rapaz, ficou filé, hein? Brancão de cara nova, pintadinho os paralamas, capô, a grade agora, falta só colar o embleminha daqui, ó, ele é colado, vou passar uma cola aqui pra mim, poder colar ele aqui certinho, e foi ontem, graças a Deus. Falta só colocar o bigodinho agora. Só o ouro. Vamos ver daqui pra mais tarde se der coragem. Vou pegar, vou dar uma lavada nele. Dar um grau no carrão. Aí tá bem. Bem alinhado agora. Capô, grade. Agora eu vou estar bonitão, pronto para rodar. E é isso aí, moçada, finalizando mais um dia. Vamos ver se daqui para mais tarde dá coragem, eu vou dar um banho nele. É, moçada, e vamos que vamos. Acabamos de finalizar ali a reforma do capô do Brancão, pintei a grade, tudinho. Já montei o para-choque, os paralamas, tudo, montei a grade, tudo belezinha. Agora eu tô subindo pro Tangará, galera. Vou subir lá pra Tangará, vou deixar o Brancão internado lá pra poder roubar o câmbio. Tá roncando bastante o câmbio e aí escapando a quinta, né? E aí o camisa 10 ligou lá, conversou com o rapaz lá e ele falou pra levar o caminhão lá, deixar lá que ele vai mexer amanhã. Amanhã ele já começa a mexer no caminhão. Não, fica aí uns 4, 5 dias de folga. Você tá doido? Agora não vai ter mais nada pra mexer no caminhão. O caminhão vai ficar lá no Tangará e eu vou descer embora. Eu não vou ficar lá, não. Vou largar o caminhão lá. Já mandei mensagem com a turma aqui já perguntando se tem alguém lá pra me pegar uma carona pra descer embora. Se não, eu pego o Uber. Pego o Uber lá e desço embora pra Arenápolis. Ai, você tá doido, mas tá bom demais. Por acaso vai ficar uns 4, 5 dias internado ali, viu, galera? Já peguei dois coxinhos novos. Já tá ali dentro. E tem um coxinho ali que tá rachado. O outro já tá bem velho, né? Então já vou levar dois coxinhos do câmbio novo. Já falo pro cara trocar logo. Aproveitar logo o embalo, né? Mas vai dar bom, vai dar bom. Então vamos ficar meio sumido aí por um dia. Positiva? É, moçada. Chegando aqui na oficina já. Você tá doido. A oficina do rapaz aí é bem lotada. Faz dias que o Dema tá conversando com ele aí pra ver
uma vaga aí pra nós trazer o caminhão. Vamos ver. Vou dar uma parada aqui pra trás aqui um pouco. Vamos lá conversar com ele, ver como é que vai fazer pra botar o caminhão lá dentro. Não é aqui não, é na outra lá. Aqui é um lava-jato. Parar não. Moçada, olha lá o brancão lá atrás, lá. Não dá nem pra ver, só a gaiola. Ficou internada aí agora. Hoje é quinta-feira, já é quase 5 horas da tarde, 4h40. Pra minha sorte, o Arlindo tá aqui no Marfrig. Vou pegar uma carona com ele pra descer embora. Já tirei meu pertence no caminhão. Só peguei minha garrafinha de café. Fazer o quê? Deixa aí agora. Vou deixar o brancão aí agora. O cara falou que lá pra quarta-feira tá pronto. Vou esperar ele tirar o câmbio, aí passa o orçamento do meu patrão lá, compra as peças, revisa tudinho. E lá pra quarta-feira nós vem buscar o brancão. Você tá doido. Mas tá bom. Agora eu vou pegar a carona com a Arlene, descer embora pra casa. Porque eu vou ficar uns dias de boa, né? Você tá doido, moçada. É isso aí, agora vou aqui na beira da BR aqui. Vou esperar o Arlene sair lá do Marfrig, esse que já tá lavando o caminhão dele lá já. Vou esperar ele acabar de lavar o caminhão dele lá. Passa aqui, eu pego uma carona mais ele e desço embora pra casa. Transmarinho, transporte de gado com excelência e preço acessível. 65 99613 0543. Falar com nosso amigo Demar.